Cascais Viva 30 na Marginal. Integrada nas comemorações do Dia Mundial da Atividade Física, a Câmara Municipal de Cascais promove no dia 3 de Abril, das 9h30 ao meio-dia e 30. Viva 30 na Marginal. Diz quem sabe, e neste caso quem sabe é a Organização Mundial de Saúde, de que praticar 30 minutos de atividade física por dia nos leva a uma muito melhor qualidade de vida. É isso que a Câmara Municipal de Cascais tenta passar esta mensagem para a população, facilitando um conjunto de atividades e disponibilizando essas atividades em espaço público, de forma a que não haja desculpa para, ao fim e ao cabo, não experimentarmos estes 30 minutos. Vamos começar no próximo dia 3 de Abril, aqui na Marginal, em Carcavelos, onde vão ter mais de 20 atividades diferentes, onde cada um pode escolher aquela que lhe dá maior gosto, que lhe dá maior gozo, de fruir não só a natureza, mas também com isso fazer um pouco de exercício físico que tanta falta nos faz, eu diria também que tanta falta me faz, e por isso eu também lá estarei no próximo dia 3 em Carcavelos a fazer um pouco de exercício físico. Pretendemos com este programa Viva 30 promover a atividade física e promover o desporto, mas o desporto de forma regular e de forma não formal, de forma recreativa, de forma não federada e não competitiva. Portanto, é o desporto que podemos praticar de forma individual, mas que não precisamos de praticar sempre aqueles desportos que habitualmente praticamos sozinhos, como seja o atletismo e seja outras atividades que não têm, obviamente, mal nenhum, mas que são um pouco limitadas. E com este programa queremos mostrar às pessoas que há muitas mais modalidades que podemos praticar de forma individual e de forma recreativa. E aí temos desde a equitação, desde aos desportos de mar, ao surf, ao windsurf, a muitos outros desportos, à canoagem, aos circuitos pedestres. Temos muitas outras modalidades, muitas outras atividades que podemos praticar de forma individual e de forma regular e de forma recreativa, digamos, não competitiva. E é isso que se pretende com este programa.